bolinha. É. Ai, tá gostando. Assim mesmo. Quer pintar o quadro por um beijo pra comer? Olha. Ele vai abrir essa bolinha. Cadê a bolinha aqui? Aqui. É pequenininho, tamanho da semente. Yes. Vou jogar pra lá, ó. Vai lá, pega ela aqui. Pedro, bolinha. Vem cá, preto, ó. Aqui, ó. Onde que vai curar tudo? Eu morde. É, na verdade, seu dente vou comprar os capotão pra eu morder.